carros da Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedize, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Fala aí, rapaziada, Bocão de FM 00 iniciando mais um videozinho pro canal, né? Bora fazer um videozinho aqui pra vocês verem aqui das coisas que estão acontecendo, galera. Primeiramente, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, né? Já chega dando like, curtindo e compartilhando com os amigos aí. Galera, vocês estão sabendo aí que nós tá fazendo açãozinha aí da nossa lacraia, né? Da nossa famosa lacraia, que é o Robocop 2019, que é meu Deus de zero. Caminhão nunca batido, galera. Pensa num caminhão top. Quem me acompanha das antigas aí sabe, tem até vídeo no canal aqui. Do dia que eu comprei o caminhão, tem vídeo no canal. Do dia que eu quitei esse caminhão. Agradecendo a Deus. Então, galera, eu abri mão desse caminhão. A gente tinha duas câmeras frias. Uma tava parada, que era do caminhão verde, né? Quando a gente engatou o quarto eixo. Quando meu ex-funcionário bateu o caminhão preto, a gente botou a quarto eixo rodar no caminhão verde. Então, vou mostrar pra vocês aí o que, que vai acontecer. Ah, lembrando, tá fazendo açãozinha aí da lacraia, 50 centavos cada númerozinho. Lembrando que eu entrego em qualquer lugar do Brasil e ela vai engatada na câmera fria. E assim, como a câmera fria era da cor dela, eu não quis trocar. A minha câmera fria dela é gancheira, e a outra não era gancheira, da verde. E a da lacraia é 2 anos mais nova do que a da Judite. Então, vou permanecer ela pra vocês aí. Então tá aí. E aí eu vou mostrar pra vocês o que, que vai acontecer com a empresa. Chama. Aí, galera, já vai se ligando aí o que, que tá acontecendo, ó. Tirei todas as carenagens de lado. Pra quê, Henrique? Pra quê, Bocão? Tirei pra pintar, galera. Aqui, quando eu comprei esse caminhão, o pessoal que eu comprei já tinha pintado essas duas bochechas aqui. E como eu sou bem chato, tava dando diferença daqui, ó. Igual aqui, ó. Aqui, se você notar na câmera, não vai aparecer muito bem. É um pouco mais claro que aqui. Então, mandei acertar a cor com aqui. A gente vai pintar essa parte aqui também. E eles pintaram as bochechas, os para-choques e aqui, ó. E aí, Chuck Norris? E agora eu tirei tudo pra acertar com a cor da gabina do caminhão. E aqui, galera, tiraram pra entrar de baixo esses trem, né? Estamos voltando o eixo original no caminhão, que eu fiz lá no baga suspensões. Não vou desrebater as molas, vou colocar só o eixo original pra ver a altura que vai ficar. Aí, dependendo, se ficar muito baixo ainda, aí eu dou uma arqueadinha nas molas. Mas esse caminhão agora, galera, vai começar a trabalhar na câmara fria verde. Quem que vai ser o piloto dele, Bocão? O piloto dele vai ser o cowboy, galera, que rodava na lacraia aí, que agora vai ser de vocês. Ele tá dando umas viagens no caminhão azul, pra quem acompanha no Instagram, até a gente acabar de transferir o caminhão azul. É, agora já tá provavelmente tudo ajeitado, e é isso aí, ó. Então, esse caminhãozão agora vai começar a fazer só Nordeste. E assim, galera, hora que a câmera fria desse aqui ficar pronto, que tá lá pintando lá em Biporã, depois eu vou até filmar pra vocês, tá consertando lá em Biporã, pintando lá de preto e fazendo alguns, um rachadinho que o pneu estourou de baixo, rachado, acertando algumas coisinhas. Eu vou mostrar tudo pra vocês aí. A hora que esse caminhão aqui ficar pronto, o cowboy começa a viajar nele, eu vou pegar a lacraia com a outra câmera fria e vou viajar pro Nordeste. Então vocês vão ver eu dando umas viagens aí. Foi bem colado, não aguentou sair não. Vamos pra outra. É os guris, meu velho. Então o que fazer? Então esse caminhãozão aqui agora vai começar a rodar na câmera fria. Esse eixo aqui é o de ônibus. Qual que é essa diferença desse eixo aqui pro original? Esse aqui faz mais assim, galera, ó. O original, a hora que chega aqui, sim, ele já arreta. Esse aqui faz mais assim, ó. Igual o chifre do boi bandido. E aí, chefe? 100% ou não? Não. O que você conta de bom pra nós? Tudo. Então é isso aí, turma. Botando o eixão no caminhão pra levantar, né? Só o filé, então. O cowboy vai começar a viajar no Pikachuzão. Agora mesmo eu vou ali pra filmar a lacraiona pra vocês aí. É os guris. Chama. Vamos ver que altura vai ficar esse trem. O trem era baixo, galera. Descarga toda amassada, ó. Chão. É, rapaziada, então, ó. Cachorrão agora, né? Colocamos o eixo original. As ferras aí ficaram encostadas no chão agora, tá quase um pau, meu Deus. A gente tava pintando lá no Chiquinho. Aí eu vou pintar essas carenagens aqui também. Essa aqui eu já aproveitei e tirei pra ficar mais fácil desmontar o eixo. Tá aí. Então,
cachorrozão agora vai trabalhar, ó. Tá aí o caminhãozão de vocês, ó. Link na tela por apenas... Link na descrição do vídeo por apenas 50 centavos, galera. Lembrando, os pneus tudo zero. Não tá com os pneus zero ainda, porque eu vou colocar mais no meio da ação. Aí, que nave. Você tá doido. Coloquei o Tecnil novo, galera, esses dias. Fui ali ajudar um amigo meu ali pegar uma carreta dele. Pra levar pro transferir. A carreta dele tá tudo sujo de graxa aí. Você tá doido. Bora, velho, trocar essas tampinhas tudo. A internona aí. Tá doido aí. Terna toda feita aí lá na Estilo Tapeçaria, né? O melhor material que tem aí, ó. Cipatex. Tudo em couro aí, ó. Querendo abaixar mais um pouquinho, galera. O que vocês acham? Também tem três molas, nós deixamos só com duas. Baixar uma frentona do bico. Vocês queriam ser um caratão igual esse, não? Ah, tô com depressão. É, o cachorro perdeu a origem dele, hein? Hã? Coitado, hein? Botando na mão do cowboy vai acabar com ele tudo, né? Hã? Vai botar pra andar mesmo. Tá barrigão do cowboy ou... Hã? Tá o quê? Tá com barriga que tá, mas tem que quebrar. Tá doido aí, galera. Bora. Olha os guri. Aí, galera, ó. O caminhãozão aí. Cachorro levei lá no Chiquinho. Colocar a internona, tava limpando aí. O cachorro levei lá no Chiquinho pra montar a interna, ó, pra montar os paralamas, trem, quer dizer, né? Tô doido. E esse aqui, acabamos de dar um banho nele aqui na porta da loja. Se liga, baixei então mais à frente dele. Ela ficou top, ó. Ela ficou do meu agrado, vou dar umas viagens. Agora ficou baixinho. Bora ali, né, galera? Pegar um pretinho, tal pá. Olha o carro do Zé Macuco. Continua sendo Zé Macuco. Agora pegar aqui e passar um pretinho. Oh, meu Deus! Passar um Janu Black, galera. Tá? Pra depois secar, eu passo. Eu gosto muito desse pretinho, só que não dá pra passar na mão direto. Então fica tudo preto os dedos. Olha isso aí. E, galera, tá rolando então. Açãozinha, tá no... O link tá na descrição do vídeo aí. Quantos centavos você pode levar esse caminhão aí engatado na câmera fria? Hoje eu soltei 10 números valendo R$1.000, 10 números valendo R$2.000 e um número valendo R$10.000. Semana que vem eu já engato a câmera fria aí. Vou viajar. A carreta tá lá em Londrina pintando, que vai pro Pikachu. Enquanto isso, o cowboy tá trabalhando com a hotel, os meninos aí. Fechou? As guri. Esse aqui é o que eu tava falando pra vocês ali, o cara do carro sujo, que é o Zé Macuco. Do caminhão do Zé Macuco. Esse aí é o PH. Nosso 02, dono da loja aí, ó. A loja não é minha, galera. Se alguém demorar a responder e tal, é esse cara aí. Ainda bem que eu respondo rápido, né, turma? E esse aqui é o Júnior do Frogão. Calma. Hã? Hoje tá sem seu namorado? O da Pezinha, o da Pezinha? Tô dando moral pra nós mais não, agora. Agora é só o cara da Pezinha. Tá. Os meninos estavam vendo os stories dele ali mais cedo. Cagando de rir. Hã? Cagando de rir dele ali. Que cara meio tapaiado. É mesmo? Meio doido. Ele é massinha? Hã? Ixi, é doido. Ai, ai. Então é isso aí, galera. Curte, compartilha o vídeo aí. E bora, hein? Comenta aí no vídeo pra onde que eu vou levar esse bichão aí. Até o próximo vídeo. É os guris.